Praça 7 de Setembro, bairro Cidade Alta, Zona Leste Natal. Aí é o Palácio Felipe Camarão, Prefeitura Municipal de Natal. Olha esse registro aí. Da Chevrolet D20, 4 portas, carro de som. Silvino Baú, publicidade. Rua Ulisses Caldas, bairro Cidade Alta, Zona Leste Natal, Estado do Rio Grande do Norte. Hoje, quinta-feira, 9 de maio do ano de 2024. Praça